Ó, pessoal, estou carregando essa bateria aqui, ó. É uma bateria Power Freedom, não quer dizer que é da Freedom, tá? É da China, mas ela é uma bateria seca de chumbo ácido, regulado por válvula, como está escrito ali, ó, tá? Para uso específico em cadeira de roda motorizada. Mas o pessoal acaba usando em outras coisas, inclusive essa aqui. Ela pode foi homologada para embarque aéreo também, tá? Então ela pode ser transportada no avião sem problema nenhum. Ela é 12 volts e 26 ampere, aguenta ciclo profundo, tá? Ela consegue descarregar até o máximo, até baixar para 6, 7, 8 volts e ela volta de novo. Então essa bateria me ajuda muito para quando eu fazer um socorro num carro, fazer uma, às vezes um teste ou alguma coisa assim. Eu, por exemplo, já usei minha bomba Schurflow para puxar água de bica, de mina ou de uma torneira que está fraca através dessa bateriazinha. Só que hoje eu estou carregando ela através da fonte usina. Então, estou carregando ela através da fonte usina, né? E a usina está mandando aí, está em 13.7 volts, né? E 7 ampere hora, 17, 8, variando um pouquinho. Ela pode, eu posso mandar para ela até mais, né? Mas eu não mando, porque eu acabo prejudicando um pouco a bateria, tá? Tanto que ali, ó, vem a especificação dela, dizendo lá, ó, que pode ser até 7.8 ampere. Então, se eu tô carregando entre 7 e 8, isso é corrente inicial máxima, tá? Então, por isso que eu não tô deixando passar de 7, 8 ampere, tá? Por isso, e já tá muito para ela. Então é como se fosse uma carga mais ou menos rápida, né? Mas vamos dar uma carguinha nessa bateria através da fonte usina, que porventura está ligada numa tomada aqui que vai para o meu inversor, né? Então ela está sendo carregada através de um inversor, onda senoidal pura de 1000 watts, né? É um inversor, chama 1+. Os Rayonic meu não estão aguentando, tanto que estou com 3 Rayonic aqui com problema, né? Então resolvi mudar para esse. E ontem também essa fonte usina, nós vamos dar uma carga num outro carro aqui. Ela começou a dar uma pipocada, mas deu uma melhorada. Não sei o que vai acontecer para frente. Mas é isso aí. Isso aí é só para registrar para vocês aí que eu tenho uma bateriazinha extra para teste. E estamos carregando ela através da fonte usina, carregada por um inversor, que porém é abastecido com as baterias acionárias, que por sua vez é carregada pelos painéis solares.